Olá pessoal, eu sou a Andrea Marques trazendo uma grande promoção para vocês aqui da Andrea Marques Calçados. Estamos com toda a loja em promoção. Bolsas e calçados, o primeiro par com 10% de desconto. Se você comprar dois pares, você ganha 20% de desconto e três pares, 30% de desconto. E olha, pagamento à vista, você ainda vai ter mais 10% de desconto. E agora separei para vocês uns modelinhos que estão R$ 59,90 à vista. O segundo par vai sair apenas R$ 39,90. E uma mega promoção da Claudina. Qualquer par da Claudina por R$ 99,90 à vista. Não percam últimos pares, R$ 99,90 à vista. Promoção para janeiro. Aproveitem. Olá, meu nome é Cleomar da empresa JobinCompany.com. Estou lançando o clube de desconto para condomínios, ou seja, as melhores empresas de Guarulhos oferecendo descontos diferenciais. Você mora em condomínio, entre no nosso site e cadastra, JobinCompany.com. Cito um exemplo, Dondoca Cabeleireiros, 10% em maquiagem definitiva. É um bom desconto, R$ 50, gente. Vamos aproveitar, clube de desconto, JobinCompany.com. Agora estou com a Zahara Said. Tudo bem, Zahara? Tudo bem. Ela é uma dançarina ou bailarina, né? Das músicas, das danças árabes, isso, né? Isso. Gente, eu tava dando risada aqui com ela porque ela é tímida para falar. Para dançar, né, Zah? É. Ela faz shows tranquilamente, mas para falar... É, a gente tem que ter uma timidez, né, em algum ponto. Aí eu sou um pouquinho para falar. Ela dá aula aqui na Titãs também, isso, né? Isso. E tem o seu próprio estúdio. Isso. É, eu dou aula aqui no Titãs, já focado a parte folclórica e turmas mais avançadas. Uhum. E, no caso, na minha escola, eu já tenho todos os níveis, de básico até o avançado. Que é em Santo André, que né? Que é em Santo André. Uhum. Oposto, né? Totalmente oposto. E também tem o meu grupinho de dança de lá. E faz outros trabalhos, Faço apresentações também, confraternizações, casamentos, aniversários. Uhum. Né? Festas em geral, assim... O que é essa dança folclórica? A dança folclórica é uma energia muito forte, ela mostra bem o lado cultural, né, do povo árabe em si. Então cada região ela tem uma dança tradicional, uhum, né, então a gente busca sempre mostrar para as pessoas o lado cultural mesmo deles, não só focado na dança do ventre, existe também esse lado que é muito importante para as pessoas entenderem como que eles vivem. Então a gente trabalha mais para esse lado. Ah, é muito gostoso, é bem energético, né? Podemos dizer. É, eu acho o visual incrível, né? Já falei isso com a Gisele, né? É a roupa, gente, é a maquiagem, é tudo incrível. Essa marcação nos olhos, eu acho bárbara. É, a gente usa uma maquiagem bem marcante, uhum, né? Os olhos, eles são, vamos dizer assim, importantes para o público árabe, né? Eles gostam muito de olho no olho, né? Então tem que ser tudo bem marcante. É bem expressivo, isso, né? E me conta, você também está com um trabalho novo na TV aberta, né? Estou, faço parte de um programa também onde eu dou dicas de dança e também faço apresentações lá. Uhum. É um trabalho gostoso. E eu perguntei pra ela, mas você não tem que encarar a câmera. Aí ela disse, é porque eu só tava dançando, né? É, tava só dançando, agora também falo um pouquinho. A gente vai se acostumando, né? Com certeza, e fala super bem, ah, né? Ah, obrigada. E você dá aula pras mulheres, pros homens, como Dou é que é? Dou aula pra mulheres e no pátio folclórica para os homens também. Também. É um trabalho bem diversificado, né? A energia e a delicadeza da mulher junto com a parte mais expressiva, mais forte impacto dos homens, assim, dá um contraste muito bonito na dança. Zahara, me fala uma coisa, você acha que tem idade para começar a dançar?
Não necessariamente. Eu, assim, eu trabalho com meninas a partir de 8 anos e até os 65. Qualquer idade pode fazer. É uma dança que não tem impacto. No caso da dança do ventre, não gera impacto. E é bom porque elas acabam fazendo exercício físico e a gente acaba trabalhando também a timidez. E eu sou tímida. A timidez. E também na parte voltada à mulher, que é o nosso ventre. Uhum. Então, a parte terapêutica. Então, ela acaba trabalhando vários ângulos ligados à mulher. Não só a parte sensual, como a maioria das pessoas falam, assim, tem um lado sensual, não vou dizer que não, mas tem um lado físico também, a parte da saúde da mulher, ainda mais nós mulheres, temos o ventre, né, podemos dizer assim, partes ginecológicas, entre outras. Trabalha tudo. Trabalha tudo. E você acha que qualquer pessoa consegue dançar? Qualquer pessoa consegue dançar. Não tem isso de, ai, eu sou dura, eu não danço nada. Todo mundo, quando começa a fazer aula, fala, ai, eu não sei nada, nunca dancei, sou leiga, sou dura. Não, gente, a dança a gente tem que ter muita paciência, muita dedicação e se entregar com a alma mesmo, né? Liberar. Depois que a pessoa começa a liberar, a dança flui naturalmente. Cada uma no seu estilo. Você já dança há quanto tempo? Há 13 anos. Como é que a dança passou a fazer parte da sua vida? Bem, eu convivo com a dança mesmo desde os 6 anos de idade. E que eu fazia jazz, no caso. E aí depois com a convivência com o povo árabe, que onde eu moro tem muitos árabes. É, a gente vai tendo uma ligação na parte cultural e foi vindo você naturalmente. Você não tem descendência. Então, não posso falar muito, né? Porque é meio distante. É. Meu bisavô, ele é árabe, quer dizer, era, né? Ele era um árabe. E só que aí teve a mistura, família tradicional italiana. Então, não falo bem que, não, eu tenho, porque eu não tive ligação a esse lado da família. E até porque, acho que aqui no Brasil é difícil a gente falar, porque sempre tem essa mistura, né? É. Tem muita mistura, muitos imigrantes. Por isso que a gente tem esse povo tão maravilhoso, isso, né? Isso é verdade. Uma mistura de cultura aqui no Brasil é incrível, né? Com certeza. E ainda mais a árabe está invadindo mesmo. Muitos árabes. Isso é muito bom. Isso e você é vai bom. Dançar o que pra gente? Bem, eu vou dançar uma música cantada do famoso Fadel Shaker. Hoje ele é considerado um dos maiores cantores que tem no Egito, porque a música dele ela é bem trabalhada, ela é bem tem muitas nuances que a gente fala, então a gente traz mais esse lado egípcio para a dança mesmo. Mas é dança do ventre? É dança do ventre. Isso. Então, e aí vocês quiserem fazer alguma pergunta, tem aí os contatos, tem, né? Tem o telefone 9697-7535, São Paulo. Se quiser, pode acessar o meu blog, Zahra Said, com o I no final, no Said. E tem também Facebook, Orkut. Mas olha, no meio tá aí no GC, vocês podem copiar e entrar lá, isso. Porque não é tão fácil de escrever assim. Não é fácil, mas qualquer coisa entre no Titãs, companhia de dança também, que o meu Face está lá junto com eles. E vem fazer uma aula com a gente, aproveitar que a gente está trazendo essa parte folclórica, né? Estamos resgatando esse lado aqui no Brasil para poder mostrar para as pessoas a parte bem alegre dessa cultura árabe, bem forte, né? Com bastante impacto. Aí vem fazer uma aula com a gente. E se você tem dúvida, quer conhecer, pode acessar aí pela internet ou vir até aqui no Parque Secap. Então, olha, fiquem aí, vamos ver um pouquinho da Zahra dançando. Gente, obrigada e até a próxima semana. Yeah.